novo carro da rotas 9914. Aqui ele entrou errado. Vai estacionar na plataforma lá do lado do Contígio. É a primeira viagem dele, então. É a primeira viagem dele aqui, né? Petições? É. Não. A nossa sim. Ah, de vocês é? A Ah, nossa tá. sim, do ônibus não. Não fala nada que a plataforma para. Não. Nos outros lá tem os papel. Ah. Plataforma tal. Já para. Podia marcar, né? É, exatamente. A empresa chegar a Ribeirão Preto é as 4 últimas. Só para desembarque. É, só para desembarcar. Embarcar. É, daqui pra lá. As 4 últimas só desembarca. Tá. E para embarcar, daqui pra lá. É uma ou não? Não, a da rotas é da 20 a 22. É. Mas tem embarque de vocês? Não, é só desembarque. Ah, então nem precisa embarcar lá. É só desembarque. Aham. Quando tem embarque e desembarque, pode parar lá. É, da 20 a 22.